doing? What do you think I'm doing? Like I said, what are you doing? Anyways, where is Freak? Now, CeCe, you know your brother. He loves to make a grand entrance. He gets it from your mother. She's always showing up late for work. I arrive when my services are needed and not before. Thank you very much. Yeah, I'm just explaining where he gets it from. Mm-hmm. Was I missed? Boy, where were you? I was taking out the trash, Mama. You're such a good son. I'm gonna miss you when you go off to college. Yeah, who's gonna do the trash detail? Oh, don't worry about that, Pop. CeCe could take over. Not so fast. I'm going wherever you going. Someone has to keep you on track and them college chicks off. That's right, CeCe. You help tutor them. I'll take care of the young ladies. Vic, go home. Why are you even here? Yo, because I'm the cameraman. You know what? Speaking of which, Freak, you ready? Hey, these young college hotties already hit me up, man. Oh, just tell me in the World Wish University. Vic, in due time. Relax, brother. Yeah, Vic, shut up. Freak was born ready. Now make sure you don't cut off my head, because I got to look fly. All right, everyone, I'm ready. Vic, you rolling? Rolling. Hi, everyone. I'd like to thank everyone from my coaches to my teammates. You guys taught me the importance of teamwork and working together, so thank you. I'd like to give a big shout out to my main man, Vic, holding the camera down. I ain't gonna ask where you got the camera, but thanks. I'd like to thank my loving parents for sacrificing so much to provide for me and my sister. And I'd like to thank my twin, CeCe, for being a great role model in my life. This has been an extremely tough decision. Each school was carefully considered, but I have finally decided to choose. Como é que é, pessoal? Aqui é o Sil, sejam bem-vindos a mais um vídeo, pois é, desta vez NBA 2K16 no canal. Quarto episódio da nossa série fantástica. Obrigado para todos pelo vosso apoio, obrigado a todos pelo vosso hashtag do último vídeo que ditou a minha escolha. A escolha do Freak foi a vossa, amigo. E houve tantos no último episódio que os Sil já tinham votado nos outros episódios anteriores, mas se fechou a contabilização do último episódio, acho que dá para ter a noção da vossa vontade. O Sil escreveu e tem aqui os mais votados. Vou começar pelos... Foram votados assim, mais ou menos. Vá. Estas eram as equipas que vocês podiam votar. E os mais votados, ou vamos começar pelos menos votados, mas também alguns subscritores os queriam ver e não foi possível. Amigos, seja qual deles, o Silvio vai dar melhor, vamos curtir todos juntos. 12 votos teve estes Vila Nova Wildcats. Kansas, Jayhawks, Kansas, Jayhawks teve 14, tal como Wolverines, Michigan Wolverines, também com 14 votos. Texas Longhorn, com 16 votos, a ficar na 4ª posição. UCLA Bruins, muitos de vocês também votaram em UCLA Bruins, 33 votos, se contabilizou, foi o terceiro classificado. E em segundo, Louisville Cardinals. Foram, sem dúvida alguma, os grandes derrotados pelos Arizona Wildcats, que é a nossa escolha, amigos. A escolha do Freak, a escolha de que nós, todos juntos, com 69 votos, amigos, teve o Arizona Wildcats. 50 teve o Louisville Cardinals e o UCLA Bruins, 33. Vocês terem, assim, uma noção das diferenças. E vamos juntar-nos a Arizona. I will be attending Wildcat Nation. Wildcat, baby! Here I come. Wildcats. I will be attending the great University of Arizona. Yes. I'm going to do my best to bring another national championship to Tucson. No doubt. Absolutely. It will be an honor to add to the rich program that is present in Arizona. Arizona, so, here we come! Thank you all, and Wildcats, here I come. Está feito, amigos. Arizona, Wildcats. Aqui vamos nós. Foi a escolha que vocês acharam melhor. Well, you know that little dance he does? He came out doing that. Freaking and vibing. Oh, my goodness. Freaking and vibing. Yeah. He was running from the time he was 9 months old. I mean, really, the boy didn't crawl. He skipped that and went right to running around and getting into everything. He actually became, I guess, like a neighborhood mascot, you know? People were really proud of him. They come to those games and watch him. And then I could see that he became everyone's hope. Orgulho de mãe. Muito interessante esta história, amigos. Acho que...
fizeram um excelente trabalho os produtores do jogo da NBA. Vamos ter aqui uma história muito interessante de seguir. Eu, Silvio, prometo-vos isso, porque já eu assisti a uma grande parte da história por um youtuber americano. E prometo-vos que isto vai ser uma história muito interessante e compensa, vai ser compensador no final vocês assistirem esta série, e fica uma promessa minha e uma garantia, amigos. Vamos ao primeiro jogo, first game, freshman here, Arizona, Wildcats vs Georgetown. Oh yes, Georgetown também foi um das quatro equipas, né? Georgetown, agora vamos lutar entre aquelas universidades. Passámos da escola, estadual para as universidades, amigos. É um passo importante, é um passo gigante para depois conseguirmos entrar na NBA, que é para isso que nós vamos lutar aqui com o Arizona Wildcats. Espero que consigamos entrar numa equipa bacana, top dos tops. Vamos lutar contra Georgetown, exatamente, que teve 6 votos. Aí está! Vamos ver como é que corre, amigos. Primeiro jogo. Universidade, muito mais gente a assistir, sem dúvida alguma. Aí a grande das óculos. And welcome, college basketball fans. This is where you want to be. Right here on 2K Sports. Some great action ahead, and we're happy to have you here along with us for the ride. Kevin Harlan here along with Clark Kellogg and Greg Anthony. It's the Georgetown Hoyas and Arizona. There is no feeling like a packed house on a college campus. You can just feel the electricity. Vocês disseram que ia ser muito mais difícil aqui na parte da universidade, vamos ver. And even though this game isn't a must-have game, it feels like a tournament game, a one-and-done type situation. Both of these programs know that a win here could be huge for them. Bem jogado. Hudson is out there with Warren. Then there's Price. Then it's Trice. Brutal, amigos. And it's Randolph in at the shooting guard position. One thing with Freak that we know is he makes sure he gets cobra his shots up. Olha o gajo a fugir. One way or another, he's going to get his workout in, and that's why so many are confident that he'll continue to improve. Part of it is that he has a twin sister who actually taught him how to play ball. She helped him develop. O triplo e sai. É o triplo para Georgetown. Nice to have a sibling willing to help you develop your skill set on the court. Well, for the Arizona Wildcat program, they didn't really become the force it is today until the 80s. Since then, Greg, Arizona has been a big player in the conference. How about having a string of conference titles, 14 in total, all coming since 1986. Freak passes to Lewis. Oh my God, falhou. Now here's Trice, the dish to Hudson, knocked loose. Comprei bola, bora. Lewis outside. Hollis Jefferson passes to Lawson. Now here's Freak, D right on him. Whoa! Brutal, amigos. Mais 2 pontos para mim. Vamos tentar fazer o terceiro ponto. Consegui encestar depois de sofrer falta. Está a sorar, está tudo bem contigo? Bora. Vamos meter isto nos 5 a 3, amigos. Uou, lindo. So many great centers have come through Georgetown for a while. Acho que só ouviu ali o Vic uma mensagem de apoio. Incentivaram-me. Não ouvimos agora o Vic e a irmã. Ele está sozinho, meu. Cadê? So Arizona will take it the other way. Johnson kicks to Lewis. Arizona moving the ball around. Now, Freak, 5 points in the game. On the wing, Johnson, 5 to shoot. Takes the 3.
Oh my God. You sinned. Hodges the pass to Harkless. They set the screen. Ah, sério? Não queres lançar? Wilson left side. Ooh, my fail. Bye. Bora, Sus, bora, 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 bora. Isso, lindo! Vai buscar, grande assistência. They are really doing a nice job establishing a presence inside early. And watch Clark how the game plays out because this is time out. 7-3, amigos. Estamos a meio do primeiro tempo. We've got Hudson and it's Felix in at the three. Estes sons são brutais. Não sei porquê. Adoro, adoro. And it's a completely new group for Arizona. And the Hoyas with some changes. Bora. 1:30 left in the first half. Goodwin kicks to 5-11. Ah, isto simula um pouco do jogo, amigos. Porque agora é tempos reais. Ok, ok. Ok, ok. Astor Roberts. Dishes it to Freak. Six to shoot. And it's Goodwin in the corner. Sexto. Lindo! Triplo! Oh my God! Ok, ok, amigos. Viram aquele corte? Não fui eu que cortei, não fui eu. Foi simplesmente o jogo, o próprio jogo. Cortou, estava 7-3, passou a estar 9. Olha, olha. Passou. Vai, miúdo! Aí, é brutal. Esquece isso. Que tareia que estes gajos levam, velho. Seals Nation. Oh my God. Que afundanço. Assim está bem. Isso provavelmente também irá cortar. Olha, olha. Irá cortar algumas partes. Boa, boa. Triplo aqui para Georgetown. Número 16, Felix. Not sure how he gets that pass off. I thought for sure he was going to pull the trigger. Goodwin kicks to Lewis. Outside Williams. Here's Roberts. Bem jogado. And when the size advantage is as big as it was there, I mean, that's exactly what he's supposed to do in that situation. Fecha, fecha, Silas. Fecha isso, velho. Vai acabar o primeiro período, amigos. Ui, vai tentar o triplo. Ai, ai. 18-8, primeiro período. Grande. E olha a mascote dos Arizona. Espetáculo. Dos Arizona, dos Arizona. Feito, olha aqui, amigos. Ah, pois é, 23%, o field goal 70%, 7 pontos, 1 rebound e 2 assists. Vamos embora para o segundo período. É 6 minutos cada período. Normalmente nos timeouts eles cortam ali um bocadinho. Acho que sim, acho que tem lógica. Mas mesmo assim, ainda ficam períodos muito grandes. Se eles irá ter mesmo que cortar partes do gameplay para não ficar grandes episódios. Mas também vocês escrevam nos comentários se acham que ou gostavam que se eles trouxessem os inteiros. Mas acho que não tem lógica. Não tem. Os melhores momentos se vai trazer, por isso acho que é o suficiente. Ponto para Georgetown, 10-18 neste momento. Well, there have been a lot of great players out of Georgetown over the years. Most of them big men, but don't forget about Allen Iverson. He might just be the most popular former Hoya of all time. And for Georgetown, Warren is out there with Price. Then there's Hudson. Oh my God! And it's Trice and it's Randolph in at the two. And for Arizona, Freak in at shooting guard. Mitchell is out there with Hollis Jefferson, and it's Lawson in at point guard. Trice, and it's off target. Hey. Not sure why he took that one. And Allen Iverson was only at Georgetown for two seasons. The way he played, he completely set the. Lindo, mais 2 pontos. We might never see a score quite like Iverson again. Mm-hmm. For his size, what he packed into that small frame,
Amigos, acho que alguém já me disse nos comentários, mas escrevam nos comentários onde é que se troca o nome para pôr Seals em vez da Lead Nation. Tenho que trocar os nomes. Não sei onde é que é isso. Escrevam-me nos comentários, faz favor. Se vocês souberem, claro. Se não souberem, o Seals vai tentar pesquisar, também não deve ser difícil. Que oportunidade de 2 pontos para o Georgetown, número 19, com a bola. Acho que é Félix. Esquerdino. Falha. E vamos ter aqui um quartezinho, está, voltou, 15-29 Arizona, está a metade, estão a ver, amigos, aquele quartezinho magnífico aqui, o próprio jogo faz, se carrega no X, e aqui corta a situação. Randolph against Johnson. There's Freak. Ui, isso! Oh my god, que triplo! Freak Vibrations! Ui, que desarme, que desarme! Oh my god! Anda, Seals! Vamos ter afundado esta situação! Boo! Demolidores estes Arizona Wildcats, amigos! É o que eu vos tenho a dizer. Fiz um tacklezinho ali no quadrado e resultou muito bem. Mas está pressionado. Olha, olha. Nossa, que ganha, se eles deixaste fugir. Olha! Olha, a bola voltou para mim. Ah, tem imã. Eu carrei aqui no analógico. Isto aqui, às vezes o analógico faz isto. There's a good screen. Move the ball. It's sticking too much. We've got 155 left in the second half of basketball. Ah, devia ter ido ao rebound. Damn shit. Down trails by 17. A shot by Randolph. E aqui tentar o triplo, não consegue. Bola para Seals. Freak Vibrations! Falta, claro. Ah. Zimana. Perfeito! Bora mais uma, Seals. Bora mais uma. Tá lá dentro! Oh my god. Sim, tá bem. Está Wilson com a bola número 7 dos Georgetown. Olha para Gonzalez, Gonzalez para trás, atrás para Wilson. Ah, se eles não estás a marcar o teu. Não estás a marcar o teu. 19-36, primeiro jogo. Primeiro de 4 jogos vamos ter, amigos. O Silvio vai trazer os 4 para vocês. Esta semana que passou, o Silvio não trouxe episódio de meio da semana, mas na próxima que vem já iremos ter, com certeza. Ai, ora, estamos a 1 minuto do segundo período. Acabar. Bem. E agora aqui vai simular. 40 segundos, amigos. Passou por 40 segundos. E then for Georgetown, Nelson's checked in for Hudson. Warren comes in for Joseph. And Trice is subbed in for Wilson. Vem aqui a reduzir Georgetown. 23-38. 30 segundos. É mais um ataque. Estou bem fazer falta, não? About 3 seconds between shot and game clock. Freak passes to Hollins. There's the pick. Goodwin kicks to Freak. Takes a 3. We are lined. O que aconteceu? Foi falta? Podia ter aguentado mais tempo com a bola, né, amigos? Foi burro, né? Foi burro. Eles vão agora esperar e vai tentar lançar. 7 segundos para o fim do segundo período. Bola para Gonzalez, não deixa espaço, Seals. E não consegue, acaba o segundo período. Vantagem para os Arizona. Arizona Wildcats. Olha, já acabou. Era o final, já estávamos no quarto período. Ah, se estás-me a dormir, e o pessoal estava-te a dizer nos comentários que tu não querias acreditar. Eu não reparei, amigos. Aquilo passou de períodos, aquelas simulações, mas eu acho brutal. Assim consegue trazer o jogo inteiro, acho eu. Né? Não sei, digam vocês, amigos, nos comentários. Vamos ter 4 jogos. Este foi o primeiro. Vão ser 4 episódios.
O jogo, vocês não precisam resumir, acho que o próprio jogo resumiu de maneira épica, acho eu. Não há necessidade de fazer mais cortes. Mas com 20 minutos de episódio, mais coisa, menos coisa, acho que não há necessidade nenhuma de fazer o que é que seja, amigos. Está feito. No próximo episódio vamos ter Arizona Wildcats versus Texas Longhorns. Houve alguns que votaram nos Texas. Foram, aliás, os quatro mais votados. Texas Longhorns com 16 votos. Vamos ter então um jogo épico no próximo episódio. E tu não vais querer perder, amigos. Não vais querer perder. Episódio de sábado. Vamos deixar aquele extra like. Obrigado a todos, amigos. Já sabem que durante a semana, não prometo, mas quase garantidamente vamos ter este jogo, e no próximo sábado iremos ter o terceiro, para depois trazermos uma novidade depois no outro sábado. Ok, amigos? Espero que tenham gostado. Mais um episódio de NBA, o nosso quarto episódio. Já sabem, extra like. Isto sem vocês não tem graça nenhuma. Até à próxima e fui!